Started with a kiss. That one little moment set this whole thing in motion. I try to follow scripts, but I fall into your iris like I'm diving in the ocean. And now I don't ever want to come up for air. Maybe we can just stay right here. Back, but I let it out. I'm not even sure what I'm on about. I guess all I'm trying to say is that I will love you, even if we're just energy. If we're just energy, I will love you, even if we're just energy out in. Começou um dia que Pauline, saindo do interior do estado de São Paulo, de Bauru, e foi trabalhar em São Paulo. Cheia de sonhos, de vontade de crescer, uma publicitária iniciante, e entra numa firma. E que um dos mandamentos da firma: aqui ninguém se namora se não é mandado embora. Ela foi para o lugar certo, ela não queria namorar, ela queria trabalhar, ela queria crescer. Mas na história tem algumas coisas diferentes que a gente não escreve, mas que Deus vai revelando. Apareceu o Ciro, começou a olhar aquela menina do interior, entre todas de São Paulo, mas aquela menina do interior tocou o coração. Ele tentou, nada. Ela era muito persistente, mas não sabia que o Ciro não era diferente da Pauline, também um homem decidido na vida. E um dia, um belo dia, chega para Pauline e diz: larguei o emprego. Ela falou: por quê? Para poder casar com você. Foi para o emprego, reorganizou, não deu certo, reorganizou a vida, e hoje eles estão aqui convidando vocês para selar essa mulher.